Olá, boa tarde a todos. Sejam bem-vindos a mais essa aula do English Connect 2. E hoje nós vamos ver as lições Lesson 17 and 18. Bom, então, espero que vocês tenham tido uma boa semana, que tenham estudado a última lição, né? Agora, a partir dessa última semana, a gente vai começar a fazer de duas em duas lições. É um pouco mais rápido, mas como os assuntos estão interligados, então, dá para a gente fazer dessa maneira e vocês também podem tirar suas dúvidas, ok? Então, como sempre, por favor, deixem os seus comentários, deixem as suas perguntas e ao longo da aula nós vamos respondendo e nós vamos ir vendo quais são as suas dificuldades, né? Bom, então vamos começar. Então, sorry. Ok. Então, vamos começar para a Lesson 17. E o nome da lição também é In the Community. Sim? Ou seja, na comunidade. E a pergunta da lição, então, é When is the party? When is the party? Então, quando que é a festa? Né? Então, vocês lembram que a gente falou lá no comecinho sobre as perguntas que começam em W, né? Então, esse é quando. A gente tem who, where, what. Sim? E muita gente acaba esquecendo de fazer esse som de hua, né? Então, geralmente a pessoa fala when, mas na verdade é um when. When is the party? Sim? Quando que é a festa? Então, vamos ver. Hoje em dia, na quarentena, a gente não tá tendo muita festa, né? É tudo virtual. Mas vamos lá. Então, nessa parte de gramática, a gente vai falar hoje um pouco sobre o futuro do inglês. Sim? About the future. Então, how to speak about the future. Então, como falar sobre o futuro. E o futuro em inglês, nós vamos usar essa partícula aqui, que é o will. Will sozinho pode significar, por exemplo, vontade ou desejo, né? No caso da forma no futuro do inglês, will, ele vai surgir como um auxiliar do futuro. Ou seja, a mesma coisa do que o do e o does, quando nós falamos de coisas negativas ou de perguntas no presente, sim? Então, por exemplo, como que eu vou fazer uma sentença, né, com will? Então, eu vou fazer will plus, ou seja, mais, né, base form of verb. Então, a forma básica do verbo, né? Então, por exemplo, aqui nós temos I will study after school. I will study after school. Então, eu estudarei depois da escola. Sim? Então, o will pega essa forma básica do verbo e transforma no futuro. Eu estudarei depois, né? After school. Ok? Então, isso é uma coisa legal, né? Porque você não precisa modificar a estrutura do verbo aqui que vai depois do will. E, novamente, o will sozinho não tem um significado, ok? Então, vamos ver aqui o que nós temos. Presente, a forma presente. There is. Então, não sei se vocês se lembram, né? There is, ele é o verbo haver, né? Então, there is, there are, there is. Então, se eu quero usar a forma futura dele, fica there will be, porque a forma base do verbo is é o to be, né? Então, there will be a play next Saturday night. Então, there will be a play next Saturday night. Então, aqui, esse there will be é haverá, né? Haver no futuro. Haverá uma play. Vocês sabem o que é uma play? Uma peça. Peça de teatro, né? Então, peça de teatro em inglês chamada de play. Next, no próximo sábado, né? Saturday, que é today, né? Que é hoje, Saturday night, à noite. Ok? Alguma dúvida? Coloca embaixo nos comentários. Ok, próximo. Nós temos aqui it is. Novamente, com is, o verbo, a forma base do verbo é o be, né? Nós vamos ter aqui, it will be at the theater. It will be at the theater. Sim?
Então, isso estará no teatro, sim? Então, aqui estará, será, né? Will be. At the theater. Theater. Ok? Teatro. Ok. E daí nós temos uma outra forma do futuro, que é o be going to, mais a forma base do verbo, sim? Então nós vamos colocar aqui I, então vai vir o pronome. O verbo to be vai ser conjugado. Então, por exemplo, se aqui fosse he, eu falo he is going to. No caso aqui, como é I, eu falo I am going to. Então, I am going to study after school. Então, eu vou estudar depois da escola, né? Eu vou estudar depois da escola. A tradução literal ficaria eu estarei indo estudar depois da escola, né? E qual que é a diferença entre will e be going to? Então, é a probabilidade disso acontecer, sim? Então, o mais provável, quando você tem praticamente certeza de que você vai fazer alguma coisa no futuro, você geralmente usa aí o be going to, que é essa segunda opção aqui de baixo. Quando você está falando uma coisa que, vamos dizer assim, tem 50% de chance de acontecer, ou que é uma coisa mais provável, você tem que se sentir mais inclinado a fazer aquilo, é geralmente o will. Tá bom? Mas é uma probabilidade, mas é menos provável do que o be going to. Be going to é mais certeiro. I am going to, né? Eu vou fazer isso, né? Will é, eu estudarei, né? Maybe. Talvez. Tem uma probabilidade de isso acontecer grande, mas pode ser que tenha um imprevisto, né? Pode ser que a série da Netflix esteja muito legal, então eu não vou estudar. No caso. Ok? E daí aqui a gente tem, então, a versão com o going to. Então, it is, né? Que aqui a gente tem um apóstrofo S, né? Então, it's going to be great. It's going to be great. Então, tipo, vai ser ótimo, né? Vai ser ótimo. E o que que esse it está fazendo referência, né? Está fazendo referência ao play, à peça de teatro. Então, there will be a play next Saturday night. Então, terá uma peça, né, no próximo sábado. E onde que vai ser, né? It will be at the theater. Então, vai ser no teatro. E como que vai ser? It's going to be great. Vai ser ótimo. Ok? Depois nós temos aqui. Sometimes we use time phrases like next week to talk about the future, but we use a present tense verb. O que será que isso significa? Então, assim, algumas vezes nós usamos sentenças ligadas ao tempo, né? Como, por exemplo, na próxima semana, para falar sobre o futuro, mas utilizamos o verbo no presente, tá bom? Por exemplo, the festival is today. Esse seria o presente, né? Mas se eu quero falar que o festival será na próxima semana, eu falo the festival is next week. A gente também fala em português, né? O festival é semana que vem. Então, para falar de futuro, você também pode usar uma frase ligada ao tempo, por exemplo, next week, next year, né? Next Saturday, next weekend. E utilizar o verbo, então, no presente, ok? E essa forma, né? Quando a gente coloca essa frase indicadora de tempo, né? E o verbo no presente, é uma total segurança de que isso vai acontecer, né? Isso está no calendário, isso foi organizado nessa determinada data. Então, quando eu falo the festival is next week, eu tenho real certeza de que ele vai realmente ocorrer na próxima semana. Ok? Agora aqui embaixo, vamos dar uma olhada. Ways to invite someone. Então, maneiras de convidar alguém. Ok? Por exemplo, do you want to come to the party? Do you want to? Então, do you want to é você quer, né? Você quer o quê? To come, né? Vir para a festa. Do you want to come to the party? Você quer vir à festa? E aqui você pode colocar qualquer coisa, né? Então, por exemplo, coisas que a gente faz muito em São Paulo, né? Então, quando a gente segue o pessoal, a gente vai geralmente comer hambúrguer, né? Comer BK, comer Mac, comer nessas hamburguerias diferentes, né? Então, eu posso perguntar, você quer comer, tipo, hambúrguer, né? Do you want to eat hamburger, né? You want to eat hamburgers?
Você quer comer? Então, aqui você pode colocar qualquer outra sentença aqui. Você quer fazer o quê, né? Do you want to go to the theater? Do you want to go to the park? Do you want to watch a movie? Do you want to stay home? Quer ficar em casa? Sim? E a outra maneira de convidar é essa aqui, ó. Would you like to come to the movie with me? Né? Would you like? É, você gostaria? Sim? Você gostaria? Sim? Então, would like. E esse would é a forma, então, né, do will. Will vira would. Ok? Quando a gente vai falar de uma coisa, de uma possibilidade, né? De uma. Poderia acontecer, iria, faria, gostaria. Então, would you like? Sim, você gostaria to come to the movie, né? De vir ver um filme, né? De ir ao cinema. With me, comigo. Então, de novo, duas formas, né? Do you want to? E would you like to? Ok? Próximo. Aqui nós temos a nossa parte do nosso vocabulário de hoje, né? Que nós temos três verbos aqui, three verbs. The first one is come, come. Lembra que a teacher já falou muito tempo atrás, né? Vamos dar uma recapitulada. Toda vez que nós temos em inglês algo que termina em E, geralmente a gente não fala esse E, né? A gente não fala come, invite, né? Fala come. Então eu fecho a boca já no M, né? Come, invite e bring. Então come, de vir, né? Invite, de convidar, e bring, de trazer, ok? Come, invite, bring. E aqui nós temos as nossas time phrases. O que, que são isso? São aquelas frases temporais, né? Então, por exemplo, se eu quero falar em uma, duas, três semanas, dias, semanas, meses, né? Eu falo in one, two, three days, weeks, months. Mas geralmente, quando eu vou colocar assim, em um dia, eu não falo in one day. Dá para você falar, mas você também pode falar in a day. Lembra do a e do an, né? Você pode falar in a day, in a week, in a month. Então, você pode colocar aquele azinho antes, sim? Então, em um dia, in a day, em duas semanas, in 2 weeks, em 3 meses, in 3 months, e assim por diante. Sim? Próximo. In a few, né? In a few significa em alguns, né? Então, por exemplo, in a few days, em alguns dias, né? Daqui a alguns dias, né? In a few days. Ah, deixa eu ver o que vai acontecer. In a few days. In a few days, it's going to rain. It's going to rain. Vai chover. Sim? Or in a few weeks, em algumas semanas, né? In a few weeks, it's going to be September. Vai ser setembro, né? In a few months, então, in a few months is Christmas, né? Em alguns meses será Natal. Christmas. Already, já, né? Tempo passou voando. Impressionante. E depois nós temos next, né? Next week, next month, next year. A year, né? Next year, next week, next month. Ok? Então, próxima semana, próximo mês, próximo ano. Next week, next month, next year. Ok? Ok. Recebemos uma pergunta sobre o would, né? E o will. Vou voltar aqui rapidinho. Então, perguntaram se would é uma forma mais educada do que dizer do you, né? Sim, tem uma questão de polidez, né? Então, é a mesma coisa do português. É muito mais simpático, por assim dizer, né? Muito mais educado eu falar, você gostaria de fazer algo, né? Do que você quer isso, né? Também tem uma coisa a ver muito com qual o seu grau de proximidade com a pessoa com a qual você está falando, né? Qual o seu grau de intimidade com essa pessoa, né? Então, geralmente, a gente consegue ser mais direto com pessoas com as quais nós temos um relacionamento mais profundo, né? E usar essa forma, would you like, é muito mais educada, assim, de falar. Would you like to? Do you want to? Então, eu sempre usaria would you like com pessoas que eu não tenho muita intimidade.
toda vez que eu quiser usar uma frase mais polida, né? E do you want com pessoas mais próximas. Sim? Ok? Responde a pergunta. Ok, então estabelecer relação entre o verbo e time phrases. Então, time phrases é aquilo que a gente acabou de ver no nosso vocabulário. Ó. Deixa eu voltar aqui para o nosso próximo slide. Então, aqui nós temos in a day, in a week, in a month. Sim? Então, quando eu uso essas sentenças, são tipo em um dia, em 2 semanas, em 3 meses, né? Ou em daqui a alguns dias. Eu posso usar o verbo to be, né, no presente, para falar de uma coisa que vai acontecer no futuro. Posso usar a forma dele no presente para falar de algo no futuro. Por exemplo, vamos ver aqui o que ele dá do festival, né? The festival is next week. Então, o festival é na próxima semana. Então, o meu next week aqui é o meu time phrases. Ele está me dando um tempo. Quanto que é esse tempo? Na próxima semana, né? E como é um evento que ele realmente vai acontecer, ele está programado para acontecer na próxima semana, eu uso, então, o verbo no presente para indicar o futuro, porque é uma coisa certa, né? Então, o festival é na próxima semana. Sim? Fez mais sentido, ó? Eu poderia usar para qualquer coisa. Por exemplo, eu vou num show, né? Eu falo, the concert is next week, or is in 2 weeks. Is in a month, is in a day, sim? A gente fala assim em português também, né? O festival é na próxima semana, ou seja, ele vai acontecer com certeza, ele está programado para acontecer nessa data, né? Então, essas time phrases que a gente viu aqui, elas vão ser usadas nessa opção aqui, né? Quando a gente faz uma construção usando o verbo no presente para indicar o que vai acontecer no futuro. Então, como eu estou indicando já o futuro, eu não preciso colocar o verbo também no futuro. Ok? Fez mais sentido? Respondi a pergunta? Ok. So, moving on. Conversation. Então, aqui nós temos A and B. E vamos ver o que eles estão conversando aqui. Ele diz, hey, Steve, are you going to come to Emily's birthday party on Saturday? Nobody told me about it. Where is it going to be? It will be at Kristen's house at 7. It's a surprise, so don't say anything to Emily. Oh, okay. Do you think it will be all right if I invite Adam to come too? Actually, I talked to him yesterday. He's already planning on it. Should I bring anything? I'm going to bring a salad. Could you bring some drinks? Sure. Great. Well, I have to get going. See you on Saturday. See you. Então aqui nós temos duas pessoas, né? Nós temos A, que nós não sabemos o nome, e ela está conversando com o Steve. Ele fala, hey, Steve, are you going to come to Emily's birthday party on Saturday? Então, e aí, Steve? Você virá, né? Are you going to? Você irá, né, vir to Emily's birthday party? Então, nós temos uma festa, party, birthday de aniversário da Emily, né? Então, você virá a festa de aniversário da Emily quando? On Saturday, no sábado, sim? E o Steve responde, nobody told me about it. Então, ninguém told me, me disse, né? Me falou nada sobre isso, about it. Where is it going to be? Onde, né? Que vai ser a festa? It will be at Kristen's house at 7. Então, será, né? Na casa da Kristen às 7. It's a surprise. So, don't say anything to Emily. Sim? Então, é uma surpresa. Por favor, não diga nada, né? Não tem por favor, desculpa. É uma surpresa. Então, né? So, então, não diga nada a Emily. Oh, ok. Do you think
It will be all right if I invite Adam to come too. Então, você acha que ficará, né? Que estará tudo bem se eu convidar o Adam para vir também? Sim? E o Ian responde, actually, então, na realidade, né? Actually, na realidade, I talked to him yesterday. Eu falei com ele ontem. He's already planning on it. Ele já está planejando o quê? O que é esse on it? Então, esse on it tem a ver com coming to Emily's birthday party, né? Então, ele já está planejando em ir à festa de aniversário da Emily. E daí o B pergunta, should I bring anything? Então, devo eu, né? Deveria eu levar alguma coisa? Então, esse should é o deve, mas é no passado, né? Então, should, deveria eu, né? Trazer, levar alguma coisa, né? Trazer alguma coisa. Should I bring anything? I'm going to bring a salad. Então, eu vou levar, né? Eu vou trazer uma salada. Could you bring some drinks? Você poderia trazer algumas bebidas, né? Could you? Sure, claro. Great. Well, I have to get going. Então, claro, ótimo. Então, bem, eu tenho que ir, né? I have to get going. Tenho que seguir, né, meu caminho. To get going. See you on Saturday. Vejo você no sábado. See you. Até mais. Ok, então aqui vocês viram o would, né? Would you like to? E daí aqui nessa nossa conversa vão aparecer outros dois verbos nessa mesma forma, né? Que é o should, né? Que é vem do verbo must, de dever, né? De deve fazer alguma coisa. E nós temos aqui o could. Então, o should é deveria e o could é poderia, ok? Então, nós temos as três formas. Would, should, could. Então, would é com todos os outros verbos, né? Would you like? Would you come? Você viria, né? Você viria. O should é o deveria. E o could é o poderia. Ok? Alguma pergunta com relação a isso? Eu sei que no momento parece que não faz muito sentido, mas vocês vão ver que aos poucos a gente vai se acostumando mais com should, could, would, sim? A gente usa bastante português também, ok? E daí aqui tem uma parte de pronúncia nessa lição, né? Então, as junções de ER, IR e UR, né? Então, esse primeiro aqui dá uma ideia. Então, aqui eu falo her, dela, né? Birthday, birthday, aniversário, né? Dia do nascimento. E nurse, enfermeira. E daí no to, ele dá words with ER. Então, vamos ver como que a gente fala essas palavras, né? É her, person, per, clerk, dessert, teacher, computer, né? Dá sempre er. Depois, words with IR. Então, birthday, circus, bird, third, shirt, skirt, e birth. Uhum. Então, aqui nós temos birthday, circus, birth, third, shirt, skirt, birth. Sim? E o fora é words with UR. Então, nós temos aqui nurse, hurt, turn, further, purse, sure, burnt, Ok? Então, aqui eu trouxe três opções aqui que são muito parecidas, ok? Mas tem a pronúncia diferente. A gente tem dessert, né? Aqui na dessert, né? Dessert, como a gente tem aqui. E dessert é sobremesa, sim? Dessert. Então, a tônica é a segunda parte da palavra, né? E aqui a gente vai ler como um i,
né? Mais curto. Então, dessert. Dessert. Com um E mais longo aqui. Dessert. Isso aqui já é desert. Então, a tônica é a primeira, né? Desert. E o resto a gente lê normal, né? Desert. E nós temos um verbo também, né? Você vê que é bem parecido. Aqui a parte fonética, né? Os fonemas do dessert. Mas aqui a gente fala to dessert. Sem esse E longo, né? Que é dessert. E aqui é to dessert. Sim? E dessert é abandonar, deixar, né? To dessert. Ok? Dúvidas? Essa parte é legal vocês treinarem em casa, né? Esse de her, birthday, nurse. Sim? Então, se fosse vocês, eu pegava essa parte do exercício e treinava um pouco em casa, ok? É legal, às vezes, vocês pegarem um dicionário online, como o dicionário do Cambridge, né? Que ele dá pronúncia. Então, vocês podem clicar no quadrinho de som e você escuta a pronúncia, você pode repetir, né? No do Cambridge é legal porque tem a pronúncia português, inglês. Tem a pronúncia em inglês americano, inglês britânico. Tá muito bom. Ok? Nossa próxima lição é Lesson 18 e o nome dela é Holidays, né? O que que são holidays? Então, holidays são os nossos feriados, né? Brasileira, todo mundo adora um feriado. Se for prolongado, então, maravilha, né? E a pergunta dessa lição é: What are you going to do on New Year's? Né? Então, o que que você irá fazer, né, no ano novo? What are you going to do on New Year's? Sim? Ainda tá um pouco longe pra gente, né? O New Year's. Mas vamos ver aqui. Nosso grammar é using will probably. Will probably é o provavelmente, né? Eu irei provavelmente. Sim? Como exemplo que o Dave dá aqui. I will probably go to a dance. Então, eu irei provavelmente ir para um baile tipo da igreja, né? Ou para um lugar para dançar, uma festa, né? Então, a dance geralmente é um baile da igreja. Sim? A dance party, né? Uma festa onde você dança bastante, ok? Então, aqui embaixo tem uma explicação, diz o seguinte: This means that Dave thinks he will go to a dance, but he's not completely sure. Então, o que que significa I will probably go, né? Isso significa que o Dave pensa que ele irá para esse baile, né? Mas ele não está completamente certo disso. Então, I will probably, né? Mas eu não tenho 100%, né, de certeza. Eu não tenho 100% de certeza. Ok? Other examples. I will probably travel to Europe next year. Essa é uma que eu gostaria de usar, né? Eu irei provavelmente viajar para a Europa no próximo ano. Então vamos torcer para que a pandemia passe e a gente consiga ganhar na loteria, né? Brincadeira. Então, I will probably travel to Europe next year. Então, eu irei provavelmente viajar, né, para a Europa no próximo ano. Eu provavelmente viajarei, né, para a Europa no próximo ano. E o outro exemplo é: There will probably be a parade on New Year's Day. Então, a parade é um desfile, ok? Então, provavelmente haverá um desfile no dia de Ano Novo. Sim? Ok? E daí aqui a gente viu na aula passada, né? Will you going to? I will be out of town. Eu estarei fora da cidade, né? I'm going to have a party. Eu vou ter, né? Vou ter uma festa. Vou fazer uma festa. Ok? E daí aqui nós temos então nossos verbos. Então, the verbs are celebrate. Sim? Celebrate, celebrar. Bem fácil, né? Tem aquela música bem antiga do Cool and the Gang, né? Do Celebrate Good Times, come on. Então, celebrate, né? Celebrate Good Times. Celebrar os bons momentos, né? Depois a gente tem spend time, que é gastar tempo,
né? Desprender, gastar tempo, spend time. Relax, de relaxar, relax. Visit, de visitar. Ok? Então vamos repetir. Celebrate, spend time, relax, visit. Very good, muito bom. E né, nós temos aqui uma revisão das palavras que indicam frequência, né? Frequency words, review. Então, coisas que você faz muito, né? A lot. E coisas que você faz not at all, de jeito nenhum, né? Então, para coisas que a gente faz muito, a gente usa sempre always. Sempre, né? Always. Ou a gente usa o usually, geralmente, né? Usually. Lembra que esse aqui, ele vai ser como um J, né? Usually. Depois a gente tem aqui, essa palavrinha tem uma pronúncia, né? Então, essa, na verdade, tem duas que são aceitas, né, pela norma. Então, você pode falar often, often. Então, sem pronunciar o T, né? Ou você pode falar com o T, often, often. Ok? Então, often or often. O mais often é often. O mais frequente é often. Ok? E often é frequente, né? Com uma frequência. Frequentemente, né? Depois nós temos sometimes, ou seja, algumas vezes, né? Sometimes, às vezes, né? Rarely. Então, raramente, né? Rarely. E never. Never. Nunca, né? Coisas que você never do, nunca faz. E aqui nós temos outras palavras, other words, né? Como traditions, tradições, né? Every, ou seja, todo. E once in a while, né? Once in a while significa de vez em quando, né? Once in a while, então, por exemplo, eu quero falar que às vezes eu vou pro cinema, né? Posso falar, once in a while I go to the movies, né? To the cinema, to the theater, né? To the movie theater, né? Então, once in a while I go to the movies, né? Go to. Once in a while I go to the beach. Once in a while I go to a park. Sim? Então, uma vez ou outra, né? De vez em quando. Ok? Aqui, então, nós temos two conversations, né? Conversation one and conversation two. Conversation one, A. Hey Dave, what are you going to do on New Year's Eve? Então, hey Dave, o que você irá fazer, né? Na noite de ano novo, né? New Year's Eve é noite de ano novo, ok? Ou seja, o que precede o primeiro dia do ano, né? O dia 31, a noite do dia 31 de dezembro, ok? Então, Dave responde. I will probably watch the fireworks and spend time with my family. Então, eu provavelmente assistirei, né, aos fogos de artifício, né, fireworks. Todo mundo gosta, né, muito bonito. And spend time with my family. E passar tempo, né, desprender tempo com a minha família. Sim, passar tempo com a minha família. Hey, that sounds like fun. Isso parece, né, divertido, sounds like. A tradução literal não é essa, mas a parte semântica do significado real relacionando com o português é exatamente isso. Então, isso, né, soa como divertido, seria a palavra, né? Mas a tradução é assim, tipo, isso parece divertido, né? That sounds like fun, isso parece ser divertido, né? B, what about you? E você, né? E sobre você? What about you? E você? Do you have any plans? Você tem algum plano? I'm not sure yet. Então, eu ainda não estou certa, ainda não tenho certeza. I will probably go to a party or something. Então, eu provavelmente irei para uma festa ou algo do gênero, né? Ok, então essa é a nossa conversation one. Conversation 2. What do you usually do for New Year's Eve? What do you usually do for New Year's Eve?
Então, o que você geralmente faz, né, na noite de Ano Novo, né? I often watch fireworks and spend time with my friends. But this year, my friends have other plans. Então, eu geralmente, né, com frequência, assisto, né, os fogos de artifício e passo tempo com os meus amigos. Mas este ano, meus amigos têm outros planos. Would you like to come to my party? Então, você gostaria de vir para minha festa? Really? Sério? Thank you. Obrigada. It's nice of you to invite me. É muito gentil de você, né, da sua parte, de me convidar, né? Invite, de me convidar. First, primeiro, I need to find out how late I will have to work. Então, primeiro eu tenho que descobrir, né, até que horas, né, que eu irei trabalhar, né? Que eu irei terei que trabalhar. Sim? How late, né? Late é tarde. Então, quão tarde, né? Eu terei que trabalhar. Have to. B. Well, you're welcome to come. Bem, você é bem-vinda, né? A vir a participar da festa. Ok? Muito bem. Eu estou recebendo aqui algumas perguntas. Então, vamos lá para finalizar, né? Então, em primeira pergunta: There will be a play next Saturday night. Né? Então, a play é uma peça de teatro, né? Então, terá uma peça no próximo sábado à noite. Sim, haverá uma peça no próximo sábado à noite. Ok? Não sei se era realmente sobre a parte do significado, mas se for algo ligado à gramática, por favor, coloca aí embaixo que daí eu explico direito o que foi que não ficou muito claro, ok? Mas a tradução é não haverá, né? There will be. There is é o verbo haver em inglês, né? Então, there will be significa haverá uma peça de teatro, né? Uma peça no próximo sábado à noite, ok? Próxima pergunta. On it. Provavelmente aqui da nossa conversa, né? Do planning on it, nessa sentença. É retomada do sujeito da frase? Sim, esse on it é uma retomada do sujeito, mas não dessa frase, né? Mas da conversa em si. Então, o que que eles estão planejando fazer, né? Come to Emily's birthday party. Então, esse on it é em ir, né? To come to Emily's birthday party. Então, esse é o assunto, né? Então, ele está retomando o quê? O assunto sobre o qual eles estão conversando. Então, além da pessoa responder assim, Actually, I talked to him yesterday. He's already planning on coming, né? On coming to Emily's birthday party on Saturday. Além dela falar de jogar toda essa sentença, né? Como o assunto era sobre exatamente isso, sobre ir ou não à festa da Emily no sábado, ela só colocou on it, que faz uma referência ao que é o assunto sobre o qual eles estão conversando. Ok? Próxima pergunta. Teacher, holidays pode ser usado para férias também? Pode ser usado, mas geralmente holidays tem mais o sentido de festa de férias escolares, né? Dessa pausa, desse break, né? Você pode usar break, então, por exemplo, muitos em faculdade, tudo mais, eles vão tipo summer break, né? Que são as férias de verão. Pode usar a palavra holidays, né? Mas geralmente ligado ao trabalho é mais vacation. Ok? Vacation está mais ligado à esfera de trabalho, né? Mas holidays também pode ser usado, né? Como férias. Em algumas conversas. Aqui eu trouxe, por exemplo, o national holidays que eles têm nos Estados Unidos, ok? Então, por exemplo, o dia do Ano Novo, né? Martin Luther King Day. Então, para quem não conhece Martin Luther King, ele foi um ativista americano, né, em prol da igualdade entre brancos e negros, né? E nos Estados Unidos era muito forte a segregação racial, né, no século XX. Então, esse é o dia do Martin Luther King, né? Depois nós temos President's Day, dia dos presidentes americanos, Memorial Day, que é o dia dos
daqueles que são os militares, né, que vão para guerra, que voltam e tudo mais. Eles têm uma parte militar muito muito importante lá nos Estados Unidos, né? Tem um papel muito grande na sociedade deles, né? Depois nós temos aqui Independence Day, sim. Então esse observe aqui que o dia realmente de independência dos Estados Unidos, né? É o 4th of July, é o dia 4 de julho, né? Que eles comemoram e tudo mais. Mas aqui esse observe significa que vai juntar, né? Friday and Saturday, Independence Day. Depois nós temos Labor Day, Columbus Day, Veterans Day, Thanksgiving, né? Que é dia de ação de graças, e o Christmas. Sim? Aqui no Brasil nós temos muito mais feriados ligados a santos, né? Dia de santos, ligados mais à religião católica, né? Que é uma religião que tinha uma participação muito ativa, né? No nosso governo uns anos atrás, quer dizer, muito tempo atrás, né? Mas que ainda, como a maior parte da população ainda faz parte dessa religião, acabou ainda mantendo esses feriados, né? Não que seja reclamando, eu sou muito grata por muitos feriados, né? Ok? Ah, a última pergunta, então, de hoje, só para encerrar, é: Once in a while seria no sentido de uma vez perdida? Não. Once in a while é no sentido de vez em quando, ok? Então, uma vez, né? Uma vez ou outra eu faço isso, né? Once in a while. Então, uma vez ou outra eu vou para praia, né? Once in a while eu vejo uma série diferente, uma série nova, né? Então, às vezes, de vez em quando, né? Uma vez ou outra, né? Vez ou outra, eu traduziria mais como vez ou outra, né? Once in a while, né? Vez ou outra, ok? Então, eu espero que tenha ficado claro. Se não ficou claro algumas partes, por favor, me indiquem, né? Eu vou, na próxima lição, na próxima aula, retomar algumas perguntas, se vocês tiverem, escreverem aí embaixo. E se tiverem solicitações também de coisas que vocês gostariam de revisar, por favor, coloquem aí. Então, hoje nós tivemos a nossa lesson 17 e 18. E na próxima aula, então, vai ser a lição 20. Não, desculpa. 19 and 20. 19 e 20. Ok? Olha, eu desejo a vocês todos um excelente final de semana e uma excelente semana, né? Continuem fazendo a quarentena, continuem se cuidando, né? A pandemia não acabou. Espero que vocês fiquem bem e nós nos vemos então na próxima semana, em encontro com vocês. Um beijo. Tchau.